Aí, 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 não tem jeito não, hein? Só Mandelão atualizado, na frente de todo mundo. Aí, esse é o canal dos fluxos, porra. De pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. É sequência de pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. É sequência de pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. Sequência de pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. É sequência de pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. É sequência de pau na buceta, sequência de buceta no pau. Buceta, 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 buceta no pau. Aí, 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 não tem jeito não, hein? Só Mandelão atualizado, na frente de todo mundo. Aí! Esse é o canal dos fluxos, porra!